De primeira, com o empresário Bruno de Poletti. A sua empresa está localizada no Polo JK, uma região próspera, mas que enfrenta ainda muitos problemas. Veja só, de primeira. Bruno Rodrigues, da transportadora de Poletti, no quadro de primeira. Ele é o nosso convidado e um dos motivos é porque o seu nome se confunde com o nome da transportadora de tanta conexão entre o empresário e a própria empresa. A de Poletti. Bom, a de Paulette é uma transportadora de frios, né? Nós estamos aí há 4 anos no mercado, atendemos aí várias empresas nacionais, né, no ramo de laticínios, chocolate, e hoje está entre as maiores transportadoras, né, instaladas aqui no DF nesse ramo, e tem muito ainda a crescer. Tem muitos clientes que nos procuram e a gente está conseguindo fechar ótimas parcerias, novos negócios. Então é uma empresa promissora que ainda vai gerar muitos empregos e que está só começando, né? Então é essa que é a de Poletti. Bruno, um projeto. Bom, a gente tem que trabalhar baseado em projetos, né? Planejamento é a base de tudo, né? Então, bons projetos trazem bons resultados e levam ao sucesso. Afinal, a administração. Bom, a administração é a minha formação, né? E impacta em tudo, né? Desde uma empresa pequena até uma empresa grande tem que ter administração. Então, a administração é fundamental hoje em qualquer instituição que seja. Brasília. Bom, Brasília, capital do nosso país, ela tem aí condições de crescimento muito promissores, mas hoje ainda depende de muito empenho, né, e investimentos para a gente conseguir um sucesso como cidade, né, porque ainda tá deixando muito a desejar, né. Bruno Rodrigues, da transportadora de Poletti, no nosso quadro de primeira, diretamente para você.